Pazárgara. Vou-me embora para Pazárgara. Lá sou amigo do rei. Lá tem uma mulher que eu quero na cama que escolherei. Vou-me embora para Pazárgara. Vou-me embora para Pazárgara. Aqui eu não sou feliz. Lá a existência é uma aventura de tal modo inconsequente que Joana louca de Espanha, rainha e falsa demente, vem a ser contraparente da nora que eu nunca tive. E como farei ginástica, andarei de bicicleta, montarei em burro brabo, subirei no pau de sebo, tomarei banhos de mar. E quando estiver cansado, deito na beira do rio, mando chamar a mãe d'água para me contar as histórias que no tempo de eu menino, Rosa vinha me contar. Vou-me embora para Pazárgara. Em Pazárgara tem tudo, é outra civilização. Tem um processo seguro de impedir a concepção. Tem telefone automático, tem alcaloide à vontade. Tem prostitutas bonitas para a gente namorar. E quando eu estiver mais triste de não ter jeito, quando de noite me der vontade de me matar, lá sou amigo do rei. Terei a mulher que eu quero na cama que escolherei. Vou-me embora para Pazárgara. Rondó dos Cavalinhos. Os cavalinhos correndo e nós cavalões comendo. Tua beleza, Esmeralda, acabou me enlouquecendo. Os cavalinhos correndo e nós cavalões comendo. O sol tão claro lá fora e em minha alma anoitecendo. Os cavalinhos correndo e nós cavalões comendo. Alfonso Reyes partindo e tanta gente ficando. Os cavalinhos correndo e nós cavalões comendo. A Itália falando grosso, a Europa se avacalhando. Os cavalinhos correndo e nós cavalões comendo. O Brasil politicando, nossa, a poesia morrendo, o sol tão claro lá fora, o sol tão claro, Esmeralda, e em minha alma anoitecendo. O último poema. Assim eu quereria o meu último poema, que fosse terno, dizendo as coisas mais simples e menos intencionais, que fosse ardente como um soluço sem lágrimas, que tivesse a beleza das flores quase sem perfume, a pureza da chama em que se consomem os diamantes mais límpidos, a paixão dos suicidas que se matam sem explicação. A chave do poema. Crônica. Declaro em público errado que não sei o que é um poema concreto. As 3 experiências que fiz, inspirado nos processos dos concretistas paulistas, não creio que sejam poemas concretos. Serão diagramas líricos. 2, uma simples modalidade de palavras cruzadas. Sempre gostei de palavras cruzadas, os irmãos Pongé que o digam. Sempre adivinhei um conteúdo poético nos seus problemas. O meu poema de amor, publicado num suplemento literário no Jornal do Brasil, é puro diagrama de um grito passional, rojão de lágrimas felizes, portanto a ler-se na direção do vetor, isto é, de baixo para cima. Tradução: Rosa tumultuada, te adoro. Puerilidade? Então me deixem ir para junto de Jesus, que disse: deixai vir a mim os pequeninos. Ora direis, mas isso não é poesia, é enigma. Eu vos direi, no entanto, que toda poesia é enigma. Toda palavra, antes que lhe conheçamos o significado, é um enigma formidável. Claro enigma chamou o poeta Carlos a um dos seus livros. E no soneto da Oficina Irritada, claro enigma é Arcturo, a estrela de primeira grandeza na cauda da Ursa Maior. Que haverá de mais poético, concreto no duro, que o universo? Que maior poeta que Deus?
No entanto, os seus desígnios são muitas vezes impenetráveis. Mesmo o Deus feito carne, o Deus feito homem, se exprimia por poesia enigma. Hoje, todos sabemos o que o Cristo queria dizer quando falou: quem come a minha carne e bebe o meu sangue, permanece em mim e eu nele. Porque a minha carne verdadeiramente é comida, e o meu sangue verdadeiramente é bebida. Mas no tempo, para os seus discípulos, isso soava a enigma, e muitos deles, ouvindo, se puseram a dizer: duro é este discurso, quem o pode entender? Os enigmas da poesia concreta têm isso de bom, é que são todos decifráveis, porque todos resultam de um esforço consciente da inteligência. Não era assim com os do surrealismo, que nasciam feitos do subconsciente, recesso tão tenebroso quanto aquele porão do conto de Otto Lara Rezende. Porque a decifrado, o poema concreto convence, uma vez explicado. O leitor comum nem trata de saber onde está a poesia. Em poesia, como em toda arte em geral, o que o leitor comum deseja é compreender, porque o que ele mais teme é ser empulhado. Uma senhora que não tinha entendido o meu poema de domingo telefonou-me pedindo a tradução. Disse-lhe e eu via sorrir do outro lado, encantada. Ah, é? Por pouco que não me chamou o maior. A ninfa. Estranha volta ao lar naquele dia. Tornava o filho pródigo à paterna casa e não via em nada a antiga eterna jubilação da estante cotovia. Antes, em tudo a igual monotonia, tanto mais flébil quanto mais eterna. A ninfa estava ali, que alvor de perna, mas, em compensação, como era fria. Ao vê-la assim, calou-se no passado a voz que nunca ouviu sem que de leito lhe fosse ao coração. Logo a seu lado, buliu na luz do lar, na luz do leito, como um brasão de timbre indecifrado, o ruivo, claro exausto e perfeito. Arte de amar. Se quiseres sentir a felicidade de amar, esquece a tua alma. A alma é que estraga o amor. Só em Deus ela pode encontrar satisfação, não noutra alma. Só em Deus ou fora do mundo. As almas são incomunicáveis. Deixa o teu corpo entender-se com outro corpo, porque os corpos se entendem, mas as almas não. Berimbau. Os aguapés dos aguaçais, dos igapós, dos japurais, bolem, bolem, bolem. Chamam o saci, sim, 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 sim. O Ivaiara, nos aguaçais, dos igapós, dos japurais e dos purus. A mameluca é uma maluca. Saiu sozinha da maloca, o boto bate, bite, bite. Quem ofendeu a mameluca? Foi o boto. O cuçarum bota quebrantos. Nos aguaçais, os aguapés, puros canhoto. Bolem, peral dos japurais, de assombramentos e de espantos. Boi morto. Como em turvas águas de enchente, me sinto a meio submergido entre destroços do presente, dividido, subdividido, onde rola enorme o boi morto, boi morto, boi morto, boi morto. Árvores da paisagem calma, convosco, altas, tão marginais, fica a alma, atônita para jamais. Que o corpo, esse vai com o boi morto, boi morto, boi morto, boi morto. Boi morto, boi descomedido, boi espantosamente, boi morto, sem forma ou sentido ou significado. O que foi, ninguém sabe. Agora é boi morto, boi morto, boi morto, boi morto.
Canção do vento e da minha vida. O vento varria as folhas, o vento varria os frutos, o vento varria as flores. E a minha vida ficava cada vez mais cheia de frutos, de flores, de folhas. O vento varria as luzes, o vento varria as músicas, o vento varria os aromas. E a minha vida ficava cada vez mais cheia de aromas, de estrelas, de cânticos. O vento varria os sonhos e varria as amizades. O vento varria as mulheres. E a minha vida ficava cada vez mais cheia de afetos e de mulheres. O vento varria os meses e varria os teus sorrisos. O vento varria tudo. E a minha vida ficava cada vez mais cheia de tudo. Consoada, quando a indesejada da gente chegar, não sei se dura ou caruaga, talvez eu tenha medo. Talvez sorria ou diga: alô, iniludível, o meu dia foi bom, pode a noite descer. A noite com os seus sortilégios encontrará lavrado o campo, a casa limpa, a mesa posta, com cada coisa em seu lugar. Estrela da manhã. Eu quero a estrela da manhã. Onde está a estrela da manhã? Meus amigos, meus inimigos, procurem a estrela da manhã. Ela desapareceu, e a nua, desapareceu com quem? Procurem por toda parte. Digam que sou um homem sem orgulho, um homem que aceita tudo, que me importa, eu quero a estrela da manhã. 3 dias e 3 noites fui assassino, suicida, ladrão, pulha, falsária. Virgem mal sexuada, atribuladora dos aflitos, girafa de 2 cabeças, pecai por todos, pecai com todos. Pecai com os malandros, pecai com os sargentos, pecai com os fuzileiros navais, pecai de todas as maneiras, com os gregos e com os troianos, com o padre e com o sacristão, com o leproso de Poço Alto. Depois, comigo, te esperarei com mafuais, novenas, cavalhadas, comerei terra e direi coisas de uma ternura tão simples que tu desfalecerás. Procurem por toda parte, pura ou degradada até a última baixeza, eu quero a estrela da manhã. Evocação do Recife. Recife, não a Veneza americana, não a Mauritsstadt dos armadores das Índias Ocidentais, não o Recife dos mascates, nem mesmo o Recife que aprendi a amar depois, Recife das revoluções libertárias, mas o Recife sem história nem literatura, Recife sem mais nada, Recife da minha infância. A Rua da União, onde eu brincava de chicote queimado e partia as vidraças da casa de Dona Ninha Viegas. Totônio Rodrigues era muito velho e botava o pince-nez na ponta do nariz. Depois do jantar, as famílias tomavam a calçada com cadeiras, mexericos, namoros, risadas. A gente brincava no meio da rua. Os meninos gritavam: "Coelho sai, não sai." À distância, as vozes macias das meninas politonavam: "Roseira, dá-me uma rosa, craveiro, dá-me um botão." Dessas rosas, muita rosa terá morrido em botão. De repente, nos longes da noite, um sino. Uma pessoa grande dizia: "Fogo em Santo Antônio." Outra contrariava: "São José." Totônio Rodrigues achava sempre que era São José. Os homens punham o chapéu, saíam fumando, e eu tinha raiva de ser menino porque não podia ir ver o fogo. Rua da União. Como eram lindos os nomes das ruas da minha infância. Rua do Sol. Tenho medo que hoje se chame do Dr. Fulano de Tal. Atrás de casa ficava a Rua da Saudade, onde se ia fumar escondido. Do lado de lá era o cais da Rua da Aurora,
onde se ia pescar escondido. Capiberibe, Capibaribe. Lá longe o sertãozinho de Caxangá, banheiros de palha. Um dia eu vi uma moça nuinha no banho. Fiquei parado, o coração batendo. Ela se riu. Foi o meu primeiro alumbramento. Cheia, as cheias, barro, boi morto, árvore, destroços, redemoinho sumiu. E nos pegões da ponte do trem de ferro, os caboclos destemidos em jangadas de bananeiras. Novenas, cavalhadas. Eu me deitei no colo da menina e ela começou a passar a mão nos meus cabelos. Capiberibe, Capibaribe. Rua da União, onde todas as tardes passava preto das bananas, com um chale vistoso de pano da costa, e o vendedor de rolete de cana, o de amendoim, que se chamava midubim e não era torrado, era cozido. Me lembro de todos os pregões, ovos frescos e baratos, 10 ovos por uma pataca. Foi há muito tempo. A vida não me chegava pelos jornais nem pelos livros, vinha da boca do povo, na língua errada do povo, língua certa do povo, porque ele é que fala gostoso o português do Brasil, ao passo que nós o que fazemos é macatear a sintaxe lusíada. A vida com uma porção de coisas que eu não entendia bem, terras que não sabia onde ficavam, Recife, Rua da União, a casa de meu avô. Nunca pensei que ela acabasse. Tudo lá parecia impregnado de eternidade. Recife, meu avô morto, Recife morto, Recife bom, Recife brasileiro como a casa de meu avô. Mascarada. Você me conhece? Frase dos mascarados de antigamente. Você me conhece? Não conheço, não. Ah, como foi bela. Tive grandes olhos que a paixão dos homens, estranha paixão, fazia maiores, fazia infinitos. Diz, não me conheces? Não conheço, não. Se eu falava, um mundo irreal se abria à tua visão. Tu não me escutavas. Perdido ficavas na noite sem fundo do que eu te dizia. Era minha fala, canto e persuasão. Pois não me conheces? Não conheço, não. Choraste em meus braços? Não me lembro, não. Por mim, quantas vezes o sono perdeste e ciúmes atrozes te despedaçaram. Por mim, quantas vezes quase tu mataste, quase te mataste, quase te mataram. Agora me fitas e não me conheces? Não conheço, não. Conheço é que a vida é sonho, ilusão. Conheço é que a vida é traição.